Mais um patch, mais uma atualização para o PES 2017 aí, certo? É mais uma versão aí do patch Markers, é a versão 3.0 que saiu hoje dia 11 do mês 3. E esse patch aí, pessoal, tá adicionando novas equipes, botas adicionadas, totais aí de 50 bolas. As transferências aí, pessoal, são as mais recentes. Totalmente compatível com o modo online do PES 2017 original. Foi adicionado aí totais de 4 mil rostos. Esse patch aí também não é preciso versões anteriores, pessoal. Então, é isso aí. Então, pessoal, antes de começarmos aqui a instalação, pessoal, eu vou pedir um favor aí a vocês, ó, que se inscreva aqui no canal parceiro aí, certo? Pra estar recebendo aí as atualizações diariamente do canal aí. Se vocês aí puder estar dando essa força aí, certo, pessoal? Tá se inscrevendo no canal aí, eu agradeço, certo? Vou estar deixando aí o link na descrição do vídeo, pra vocês estar dando essa força aí pra gente aí, certo? Então, é isso aí. Então, pessoal, vamos aqui à instalação desse patch aí, certo? Se vocês aí têm interesse, já sabe, vou estar deixando aí o link na descrição do vídeo para que vocês possam estar fazendo o download desse patch aí, certo? Ele vai vir aqui, pessoal, zipado em uma parte aqui, ó. Vou estar extraindo aqui. Foi extraído aí, pessoal, vou estar entrando aqui na pasta. Bom, pessoal, entrando aqui na pasta, tem a pasta data aqui, certo? Você pode ignorar aí que aqui são narrações aí de outras línguas aí, língua estrangeira aí. Então, não vai servir pra gente, certo? Vamos estar entrando aqui na pasta download, vamos estar copiando aqui esses 4 arquivos. Copiar. Lembrando a vocês que esse patch aqui, pessoal, é mais pra modo online aí, certo? Caso aí você queira jogar no modo offline, modo craqueado aí, você vai ter que trocar aí a DLC 2.0 para não dar loop infinito aí no seu patch aí, beleza? No seu PES. Então vamos aqui onde o PES 2017 está instalado, que no meu caso é disco local D. Vou procurar aqui, pessoal, pasta PES. Está aqui dentro dele, pasta PES 17, que vai ter aqui o diretório do meu Pro Evolution Soccer 2017. Vou estar entrando dentro dele, dentro da pasta download, e vou estar colando aqui dentro. Beleza, pessoal, foi colado aí, certo? Vamos estar minimizando aqui, vamos estar aqui voltando nos arquivos baixados. Vou estar entrando aqui agora na pasta Konami, certo? Vou copiar aqui todos esses arquivos aqui dentro da pasta Save, copiar. Vamos aqui em Documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2017, pasta Save.
E você vai apagar todos os arquivos que você tem aí, certo, pessoal? Pode apagar todos aí, certo? E colar aqui dentro. Bom, pessoal, agora vamos estar aqui utilizando o DP FileList aí que é preciso para que o patch funcione corretamente aí, certo? Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, ó. Você baixa, execute o setup como administrador. Lembrando aí a vocês, pessoal, que se vocês aí está com a versão craqueada, você vai ter aí que pôr a DLC 2.0 editada aí, certo? Senão vai ocorrer aquele bug lá de loop infinito ali no meio de campo quando a bola rolar, beleza? Quer dizer, nem chega a rolar a bola. É, vamos estar vindo aqui, pessoal, na primeira opção, ó. Vamos lá onde o PS 2017 está instalado juntamente com o patch. Que no meu caso é descolocar o D, vou procurar aqui a pasta PES, dentro dele pasta PES17, que vai ter aqui o diretório do meu Pro Evolution Soccer 2017. Vou estar entrando dentro dele, dentro da pasta Download, vou estar dando um clique em cima dela, um OK. Beleza, pessoal, foi selecionado aí, certo? Vou estar marcando aqui de sequência aqui as três DLC. Em seguida vou estar pondo aqui não DLC e vou estar dando um clique nessa opção vermelha aqui, ó. O patch foi ativado, vou estar entrando aqui no jogo para vocês verem como ficou. É, vou estar deixando aí também a DLC 2.0 editada na descrição do vídeo para que vocês possam estar pondo aí na versão craqueada. É, deixe seu like no vídeo aí para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima. Every day, every word that I say lifts surface. I'm okay, I'll deny what's beneath the surface. Without you here, I don't know what I'm doing. Can't hide my fears, I try, but I'm in ruins. I could sit and lie to you, but what's the point, what's the use? You can see I'm blind for you. You break the rules and I'm the fool who wants you badly. No matter what you do, I still love you madly. With your every move, I want you so bad. Comes, I'll leave ya. I know the game we love to play. You walk, I'll follow the leader, leader. I'll follow the leader, leader. 'Cause you're my leader.
Nobody else.